todos bem-vindos ao nosso segundo vídeo de hoje e também o último da semana, né? Só que amanhã, pessoal, domingão, eu tô voltando com os resumões da semana. O primeiro, comigo, segunda, terça e quarta, e o segundo, quinta, sexta e sábado. Então, se você não teve tempo de assistir aos vídeos completos aqui, você pode conferir os resumões e ficar sabendo, pelo menos, das notícias mais importantes dessa semana, tá? O tema principal desse vídeo aqui vai ser a mais recente declaração do Lula, que já chutou o balde, né? Ele já chutou o balde. Mas se tratando aqui de ministros do Lula, não vamos falar do Supremo, né? Porque eles... Xandão disse até que nem a pau ele iria falar com a imprensa. O que é estranho, visto que outro dia a imprensa destrada ganhou uns petiscos e uns cafunés de seu dono, o STF, por deitar, aceitar, rolar, dar a patinha e... O Globo, junto com a Globo News, ganharam o prêmio Jornalismo de Vídeo do Supremo Tribunal Federal com a cobertura do 8 de janeiro. Ah, sério isso? Pelo jeito, na verdade, é que nesse exato momento, a Suprema Corte, que manda perder senhorinhas com Bíblia debaixo do braço, que deixa o Clériston na cadeia até morrer, está igual o cachorro.